Boa noite. Bom, como já teve a apresentação, mas para quem não me conhece, né, meu nome é Bruna. Eu trabalho aqui na evangelização da casa há um pouco mais de 5 anos. E há uns 3 anos eu estou na coordenação da evangelização, de todos os dias aqui da casa, que é de terça, sábado e domingo que a gente tem trabalho de evangelização. Eu queria começar falando sobre. Já que a gente vai falar sobre educação e evangelização infantil, fazendo uma pergunta para vocês. Para que serve evangelização infantil? Se alguém aqui falar que é para ficar cuidando dos filhos de vocês enquanto vocês estão assistindo palestra, não é isso, tá, gente? Apesar de parecer assim óbvio, mas a maioria dos pais entendem que a gente serve para ficar ali, né, cuidando dos filhos de vocês enquanto vocês estão aqui assistindo a palestra. E não é isso. A evangelização, ela tem um propósito muito grande. A evangelização infantil, ela é toda atividade voltada para o estudo da doutrina espírita e a vivência do evangelho de Jesus. Então, ela é muito abrangente, tem muitas coisas que a gente passa ali enquanto vocês estão aqui assistindo a palestra, e isso é uma das coisas que eu vou estar depois abordando mais para frente com vocês. E uma outra pergunta que eu gostaria de fazer. Quem são os principais evangelizadores na vida das crianças? São os pais. Então, o que eu queria estar ressaltando hoje é isso, a importância da missão que vocês têm como pais na vida dessa criança, desse jovem, tá? Eu vou falar muito aqui, pai, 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 pais, mas na verdade não estou querendo dizer só de pai, de mãe. Né? Qualquer pessoa que está envolvida na criação da criança e do jovem, ela tem a responsabilidade sobre essa criança. Então, seja irmão, seja tio, seja avô, se você faz parte da criação dessa criança, você se engloba nesse conceito de pais, tá? Qual que é a principal diferença? Hoje em dia, a escola, né, os professores das escolas, eles são responsáveis por instruir, para passar a parte intelectual para a criança. E os pais são responsáveis por educar. Só que o que está acontecendo nos dias de hoje, que a gente está vendo, é que os pais estão querendo terceirizar essa educação. Estão querendo passar essa responsabilidade para os professores, para os evangelizadores, para as babás, para os avós. Né, para quem acaba cuidando e ficando um tempo maior com os filhos. E a desculpa que eu preciso trabalhar, eu não tenho tempo, né, para poder, eu preciso trabalhar para poder estar dando uma vida melhor para o meu filho. Só que essa vida melhor é material, porque o trabalho, o tempo que a gente passa trabalhando é para a gente ganhar dinheiro, para a gente poder dar uma vida material melhor para os filhos. Mas e a parte moral? Onde que ela fica? Né? A gente está deixando muito os valores morais de lado. E a gente pode ver nessa geração de hoje as crianças como estão crescendo, só pensando em bens materiais, porque é o que a gente está passando para eles, que é o que é importante. Nos dias de hoje, a gente sabe que tanto pai e mãe têm que trabalhar, né, para poder conseguir sustentar uma casa. É raro um lar que só o pai ou sua mãe trabalhe e o outro consiga ficar com o filho para poder estar, né, educando. Porém, desde a época dos nossos pais, dos nossos avós, todo mundo precisava trabalhar. Até a mãe que trabalhava, que era do lar, falava, era do lar. Há uns anos atrás, na época da minha avó, por exemplo, uma mulher que era do lar trabalhava muito mais do que uma pessoa que trabalha fora hoje. Né? Não tinha as facilidades que tem hoje em dia, não tinha máquina de lavar roupa, de lavar louça, né? Tudo que hoje a gente faz tudo rapidinho, ela tinha muito menos tempo para cuidar dos filhos e passar uma educação. Então hoje a gente acaba usando isso como desculpa, porque nós trabalhamos, mas o pouco tempo que a gente tem com os nossos filhos é muito importante. A qualidade das horas que a gente passa com as crianças é muito mais importante do que a quantidade. Porque tem pais que acabam, fica o dia inteiro, mãe que fica o dia inteiro com a criança, mas não sabe aproveitar. Acaba mimando, estragando, né? Cerca o filho, não deixa o filho vivenciar as coisas que precisa e acaba estragando essa criança.
Enquanto tem pais que trabalham, mas as poucas horas que passam com os filhos sabem aproveitar muito bem esse tempo. Então a gente tem que parar para refletir um pouquinho. O que, que eu estou fazendo nos momentos que eu estou com meu filho? Eu estou sabendo aproveitar esse momento? E hoje em dia a gente sabe que na maioria dos casos a gente não está sabendo aproveitar. Eu trouxe um texto do Isamitiba. O Isamitiba é um pedagogo, ele é psicólogo, ele tem programa na televisão, tem vários livros publicados. E tem um livro dele que chama Quem Ama Educa. E no início do livro, ele colocou esse texto que eu acho assim fantástico, que eu vou ler para vocês e depois a gente comenta. Chama Felicidade. Os pais podem dar alegria e satisfação para um filho, mas não há como lhe dar felicidade. Os pais podem aliviar sofrimentos, enchendo-o de presentes, mas não há como lhe comprar felicidade. Os pais podem ser muito bem-sucedidos e felizes, mas não há como lhes emprestar felicidade. Mas os pais podem, aos filhos, dar muito amor, carinho, respeito, ensinar tolerância, solidariedade e cidadania, exigir reciprocidade, disciplina e religiosidade, reforçar a ética e a preservação da terra, pois é de tudo isso que se compõe a autoestima. É sobre a autoestima que repousa a alma, e é nessa paz que reside a felicidade. Então, o que, que ele fala aqui? Os pais podem se matar de trabalhar, conseguir conquistar o que vocês querem, que é o que vai fazer vocês felizes, mas não tem como você passar isso para os filhos. Porque você está feliz, seu filho vai ser feliz, porque você vai dar presente para ele, você vai aliviar o sofrimento dele, você vai comprar felicidade com presente, que é o que a gente vê muito hoje em dia. Os pais, os familiares compram as crianças com presente. Então, os filhos, se eles não tiverem os valores morais, eles não vão ter autoestima. E se eles não tiverem autoestima, eles não vão ser pessoas felizes. Eles não vão se tornar adultos felizes. E isso é responsabilidade nossa, dos pais, dos familiares. A importância do exemplo dos pais para a formação do caráter da criança é muito grande. É provado que as crianças, elas aprendem 30% ouvindo e 70% observando. Então, aquele ditado, né? Faço o que eu digo, não faço o que eu faço, não serve para criança. A criança vê, criança faz. Ela vai ver você fazendo, ela vai fazer igual. Pode você falar que é errado, que não é para fazer. Fazer achando que a criança não está vendo, ela está vendo. E é aquilo que ela vai observar. E ela aprende dentro de casa. Falar, aprende na escola, aprende fora. A maioria das coisas ela aprende no convívio de quem ela se espelha, que são os pais, que são os familiares, né? Tem um exemplo que quando eu participei o ano passado de um seminário do DENARC, que teve aqui em Rio Preto, que é o Departamento de Narcóticos do Estado de São Paulo, e foi uma semana inteira de palestra, e acho que todos os palestrantes, em todas as palestras que eram delegados, eles falaram sobre dois assuntos, sobre família e sobre religião. E até eu vou usar vários exemplos deles aqui hoje. Um exemplo do que um delegado, que foi a palestra sobre família no seminário, ele deu um exemplo de um pai que trabalha fora o dia inteiro e no serviço ele é uma pessoa solícita, ele é uma pessoa amiga, companheira, ajuda todo mundo admira essa pessoa, gosta dela, né? E aí, trabalhou, cansado, chega em casa. Aí ele pega, senta no sofá, liga a TV, fala, agora eu vou assistir meu futebolzinho, pega o copinho de cerveja, acende o cigarro, e aí? O que que o filho está vendo? Ele viu tudo aquilo que você fez durante o seu horário de trabalho? Ele não viu aquilo que você faz fora dali do lar. Aí a gente acaba muitas vezes chegando cansado, falar, eu sou filho de Deus, mereço descansar, e não dá atenção para o filho, e é isso que o filho está vendo. É isso que ele vai seguir. Então,
que acontece? Os pais acabam para o filho falar, ai, pai, mãe, quero brincar, não sei o quê, vem querer falar alguma coisa, fala assim, ah, agora não, quero descansar. Aí pega e fala, tô o celular, vai lá brincar, vai jogar um joguinho, dá um tablet, né, dá um videogame, põe televisão no quarto, fala, não, fica lá e me deixa aqui quieto que eu quero descansar. Então, os pais estão comprando os filhos com qualquer coisa para não ter que passar o pouco de tempo que ele tem para aproveitar aquelas qualidades das horas com bens materiais. Aí, quando essa criança vira um adolescente, vira um adulto, e ele fica egoísta e materialista, aí fala, ai, mas onde foi que eu errei? Na hora que o pai e a mãe quer conversar com o filho não está nem aí, vira, ah, pai, me enche. Né? Vai querer ficar no celular, no tablet, no computador, em qualquer coisa, e não dá atenção para os pais, é porque você não deu atenção para ele quando ele precisava mais ainda da sua atenção. Então, essa geração, ela é extremamente materialista. E o culpado são os pais, as pessoas que estão ali educando, que estão mostrando isso, que os valores materiais são mais importantes. Tem um programa que passa na TV a cabo, do canal da GNT, não sei se alguém já viu, que chama Espionando a Vovó. Eu acho um barato esse programa, eu adoro ver esses programas da GNT, porque eles abordam bem a falha que onde a maioria faz, mas não quer assumir. E, como a gente fala, vô e vó acaba passando uma boa parte do tempo com as crianças, e acho que eles acabam muitas vezes querendo compensar o tempo que não teve com os filhos, querendo com os netos. Então, muitas vezes, acaba estragando e faz todas as vontades. Dá brigadeiro na hora do almoço, né? Deixa brincar, fazer o que quer, pular no sofá e faz a festa. Né? E o psicólogo, né, e pedagogo, que é o que fica espionando lá a vovó, teve um caso que a avó enchia de presente a criança. Dava presente para tudo, só que na hora que ela ia dar o presente, ela falava assim, que você vai falar para a vovó? Aí ele olhava e falava assim, você não vai falar nada para a vovó? Aí a criança virava e falava assim, eu te amo, vovó. A avó estava comprando a criança com um presente para ouvir um eu te amo. E pior, a criança morava num condomínio, precisava de um brinquedo lá, está todo mundo brincando de arminha. Ela falou assim, ah, eu sou contra esses tipos de brinquedo, de armas. Mas, aí o cara falou assim para ela, mas por que você comprou? Ela falou assim, ah, porque todas as crianças têm. Se eu não comprar e não der para ele, ele vai ficar se sentindo excluído na rodinha das crianças do condomínio. Porque se todo mundo está brincando disso, ele também tem que brincar disso. Senão as crianças vão excluir ele. Aí ele ainda falou assim para ela, você passa por cima dos seus próprios princípios para fazer uma coisa que você sabe que é errado, só para poder dar, para poder ele estar incluído nessa roda social. Olha como isso já começa desde pequenininho. E foi onde ele falou assim, o problema dessa geração é que o ter é mais importante do que o ser. Você ter um brinquedo, você ter um celular, você ter isso é mais importante do que ser. Ele falou, e se essa criança, ela pode ser uma criança amiga, uma criança simpática, uma criança que as crianças queiram estar convivendo com ela. Mas não, a gente está ensinando isso, que ela ter alguma coisa é mais importante. Ela tem que ter o brinquedinho dela para ela poder estar já no meio do convívio. Então está totalmente errado. É por isso que o Augusto Cury, ele fala que é a geração do futuro, que já é a geração de hoje, que a tendência é aumentar, é a geração da depressão. Por quê? O que acontece? Os pais hoje dão tudo para os filhos, não falam não, né? Dói, não consegue, parece que dá uma coisa, não fala não para a criança. A criança começa a chorar, a gritar. Aí o pai, para acalmar a criança, pega o que faz? Faz as vontades. Então a criança passa a infância dela não sabendo ouvir um não. Aí o que acontece? Essa criança vai para a escola. Aí chega na escola, descobre que não adianta gritar com o professor, brigar, bater perna, fazer birra, que vai passar de ano que vai conseguir o que quer. Aí o que acontece? Essa criança já começa a se frustrar. Aí pior, cresce, vira adulto, vai entrar no mercado de trabalho. Vai chegar no serviço, vai descobrir que não adianta você gritar com o chefe, brigar, fazer birra também, que o chefe vai aceitar as suas vontades. E isso vai frustrando a pessoa. O que acontece? A consequência? Ela vai entrando em depressão.
Então, a gente vê hoje a quantidade de crianças e jovens que já estão na própria adolescência, já em depressão, é muito grande. Por quê? Porque não consegue ter as necessidades satisfeitas. Outra doença que está aumentando muito é a ansiedade. Eu li num livro do Tiago Roosevelt, que ele fala que ansiedade é falta de fé. E isso eu gravei e eu levo isso comigo, ajudou até a melhorar a minha ansiedade. Porque é verdade, se a gente não tem fé em Deus, fé que as coisas vão acontecer da maneira que elas têm que ser feitas, que tem que acontecer, porque vai ser o melhor para a gente fica ansioso. Se a gente não tem fé, a gente fica ansioso por qualquer coisa. E qualquer pessoa aqui que convive com um adolescente vai confirmar que adolescente é o ser mais ansioso que tem. Tudo ele fica ansioso. E esses dias, de terça e domingo, eu fico com os adolescentes aqui na casa, né, na evangelização. Eu trabalho com a mocidade. E um dia a gente falando isso, de ansiedade, que não sei o quê, aí fomos falar. Um virou e falou assim: nossa, eu sou tão ansioso que eu já tenho gastrite. Eu parei, olhei e falei: o quê? 16 anos com gastrite? Aí o outro virou para o lado e falou: ah, eu também tenho. Aí eu também tenho. Eu falei, gente, eu não me conformei na hora. Eu falei, como assim? Com 16 anos, a ansiedade deles já é tão grande que eles já estão desenvolvendo gastrite. Imagina na hora que tiver com 30, 40, o estado que vai estar. E isso, o principal motivo é a falta de fé. E o que ajuda para que a gente tenha fé? É a religião. A religião é o principal alicerce para quê? A gente não caia nessas principais doenças do futuro, da depressão e da ansiedade. Alguns exemplos que eu queria passar para vocês sobre isso, do exemplo dos pais, da importância do exemplo do que as crianças estão vendo. Eu tenho um amigo que ele tem uma filha, e quando ela estava com 6 anos de idade, mais ou menos, ele é parecido com aquele caso do Denark, né, que o delegado falou. Vai trabalhar, faz o trabalho dele durante o dia, tal. Chega em casa, primeira coisa, pegar o litrão de cerveja, acende o cigarrinho e a menina fica lá. E um dia ela saiu com a avó, a mãe dele. E ela, não lembro o que, que a avó viu e falou assim, ela falou, eu precisava disso. Aí a avó falou assim, mas por que que teu pai não compra isso para você? Ela virou e falou assim, ai, vó, porque meu pai gasta todo o dinheiro dele com bebida e cigarro. 6 anos de idade. Então, quando a gente acha que a criança não está percebendo o que está acontecendo dentro de casa, ela está percebendo, sim. Outro exemplo de comportamento dos pais, quando a criança é pequena, ai, fala um palavrão, todo mundo, ai, que bonitinho, hahaha, né? Faz qualquer... A criança faz coisas feias, que já teriam que ser recriminadas desde pequeno, e os pais, a família, todo mundo que vê, acha bonito. Aí vai crescendo. Vai crescendo e vai... Ela já vai criando esse hábito e vai levando isso com ela. Quando ela fica adulta, aí o pai e a mãe falam assim, meu Deus, onde foi que eu errei? Por que que ela faz isso? Porque foi desde pequena e não ouviu um não. E aí foi levando isso com ela. Tem um exemplo disso, que eu vi também outro dia, tem uma colega minha que tem uma sobrinha também, que acho que tinha uns 6 anos, e teve o aniversário dela. E tava aquela coisa mais linda, aquele bando de menininha, vestido de princesas, né, tudo bonitinho, e ela colocou um vídeo lá e falou, ai, olha que coisa mais linda. Aí eu entrei para ver, né, falei, ah, deixa eu ver, né, que é isso. Todas elas lindas, vestidas de princesa, de repente começa a tocar o bonde das metralhadoras e elas todas dançando. E aí eu fui olhar os comentários. E todo mundo, nossa, que graça. Ai, que coisa fofa. Que lindas. Que não sei o quê. Ai, olha como elas dançam bonitinho. Gente, eu me segurei. Na hora que eu vi aquilo, eu falei, ah, gente, pelo amor de Deus, né? Falei, eu tenho dó se esse povo aí já é pai e mãe, para achar bonito uma coisa dessa. Né? Acha bonito hoje, na hora que está adolescente aí perdida e já não sabe mais o porquê que está desse jeito. Teve um vídeo que eu nunca mais consegui achar ele, que senão eu queria muito mostrar ele. Que ele mostra dois lados diferentes, a mesma situação, com o pai tendo atitudes diferentes, qual era a reação.
mostra um menino que deve ter o quê? Uns 4 anos de 3, 4 anos de idade, mais ou menos, e ele está pichando, desenhando na parede, né? Coisa que criança quase nem gosta de fazer, né? Quer pegar e ficar rabiscando na parede. E o pai chega e ele olha aquilo. Qual que é a reação dele? Vai lá, dá um tapa feio na mão da criança, grita com a criança. Aí vai para uma cena seguinte, essa mesma criança sentada numa mesa, desenhando junto com uma coleguinha, com uma menininha da mesma idade dele. E ele está lá desenhando, aí ela pega e vai ali e pega o lápis que ele está usando. Qual que é a reação dele? Ele pega, dá um tapa na mão da menina e grita com ela. Porque é o que ele aprendeu. A gente falou que a criança aprende observando. Ele aprendeu daquele jeito, é desse jeito que ele vai agir. Aí volta para a primeira cena de novo da criança rabiscando na parede. E aí o pai chega, vê, só que dessa vez qual que é a reação dele? Ele chega, agacha, explica por que está errado, vai, pega um pano e faz a criança limpar. Porque também só ir ali agachar e falar, ah, isso está errado? Não, você tem que fazer a criança, né, resolver. Então ele foi, deu um pano e deu para ela limpar. Aí volta para o outro... para outra cena dele sentado brincando, desenhando com a mesma menininha. E na hora que a menininha vai e pega o lápis de cor dele, o que, que ele faz? Ele vai e pega outro e dá para ela. Então, a criança faz o quê? O que ela aprende com a gente. Se é no grito, se é na briga, é assim que ele vai aprender a se portar, na escola, na vida. Falando de alguns exemplos negativos aí, vou dar um exemplo positivo agora. Na minha casa, eu tenho alguns gatos, né, que a gente acaba sendo, sou voluntária da fauna também, e a gente acaba ficando com alguns animais abandonados, que os que ninguém quer, né, os pretinhos, rajadinhos, os com deficiência, que é aqueles que ninguém quer, a gente acaba adotando. E eu tenho uma gata, que ela é preta, rajada, cor de ferrugem, né, com o olho bem mel grandão assim, ela tem em volta do olho bem ferrugem o pelo. Parece até que ela tem vitiligo. Eu acho ela linda. Mas quando eu fui tentar pôr ela para adotar, eu cheguei a ouvir comentário de amigo meu assim, credo, que gata feia. Quem vai querer adotar isso aí? Né? Então, hoje ela está na minha casa e eu tenho várias crianças na minha rua. E as crianças, às vezes, passam ali e fica, né, para algumas crianças danadas que tem lá, e começam a gritar com a gata. E fica assim, ah, sua feia, não sei o quê, você é feia. E xingando a gata. E tem um menininho na minha rua que ele é especial. E ele estava ali perto e ele viu as crianças ofendendo a gata. E minha mãe esses dias estava dentro de casa e de repente só ouviu a conversa do menino com a gata. Ele chegou para ela e falou assim, olha, não fica assim. Você não é feia. Você só é diferente. Mas você é especial. Você é linda. Eu te acho linda. Você só é diferente. Não liga para o que os outros falam, não. Eu quero ser seu amigo. E foi conversando com a gata, né? Assim, enfim, ele ficou lá bastante tempo conversando com a gata. E minha mãe ouviu isso e me contou. Aí minha mãe falou assim, Bruna, onde que essa criança aprendeu para tratar não só as pessoas, até como os animais, com tanto carinho? Ele aprendeu em casa, com a mãe, com o pai, com a família, que deu esse exemplo de tratar o outro com amor e com carinho. E é isso que ele vai repassar para as outras pessoas e até para os animais. Né? Você vê, ele ficou incomodado das crianças ofenderem o gato, foi lá conversar com o gato. Né? Aqui na evangelização, a gente vê muitos casos de conflito com os pais, de atitudes. Até porque algumas mães, né, ou pais, enfim, algumas vezes vêm conversar algo que está acontecendo dentro de casa. E o principal motivo, às vezes, de algumas atitudes da criança é por causa do pai ou da mãe. Teve uma vez aí que uma mãe veio conversar com uma evangelizadora, porque falou assim, olha, vocês até esses dias deram aula falando da questão do bullying, porque eles abordam bastante essa questão do bullying, de, né, não agir da mesma maneira, tal.
E ela falou assim: olha, é difícil, porque a cabeça do meu filho fica transtornada, porque ele vem aqui, ele escuta que tem que perdoar, que tem que ser bom com as outras pessoas, que não tem que revidar quando a gente sofre algo desse tipo. Só que chega em casa e o meu marido fala assim para ele que ele é fraco, porque ele não revida, que é bem feito para ele porque ele não revida. Aí eu penso, como fica a cabeça de uma criança dessa? Porque o pai é o espelho, é aquela pessoa na qual ele está observando e ele vai querer seguir, que ele admira. E o pai está falando para ele que ele tem que revidar, que ele é fraco. Como que não fica a cabeça de uma criança dessa? Né? Outro exemplo que a gente pega ali na evangelização, que às vezes a gente fala assim, ah, crianças, os pequenininhos não entendem o que os evangelizadores passam, né? Às vezes há 5, 6 anos, não consegue assimilar os princípios da doutrina, assimilam e muito. A gente consegue passar cada tema ali e eles entendem de uma forma que vocês não têm ideia. E numa das aulas com a turminha de 5 e 6 anos de idade, as evangelizadoras estavam falando sobre os samaritanos, explicando como que é o trabalho, o que o samaritano faz, tudo. E uma criança, acho que deve ter uns 6 anos de idade no máximo, virou e falou assim, ah, tia, meu pai é samaritano. Aí ela falou assim, ah, é? Mas por quê? Falou, ah, é porque meu pai, ele trabalha na sopa, ele sai para a rua para entregar sopa para as pessoas que precisam. Explicou tudinho o trabalho do pai. Então a criança sabe o que o pai e a mãe estão fazendo de bom e o que não está fazendo. Então só quem se engana somos nós que achamos que eles não estão vendo. Eles estão vendo sim. Tem um amigo que ele também trabalha o dia inteiro, serviço super cansativo, estressante, a cabeça fica desse tamanho. Mas ele chega em casa, ele sabe aproveitar muito bem o tempo que ele tem com o filho dele. Todo dia é sagrado, ele guarda um tempinho que ele chega para ficar com o filho dele, para brincar, ler histórias. Porque assim, muitos pais não dão valor nisso, para a importância da leitura. Eu posso falar com propriedade, se o pai e a mãe não incentivar a leitura desde pequeno, não vai ser um adulto que vai ter esse hábito de ler. Eu, meu pai e minha mãe, desde pequenininho, sempre deram livros para mim, para minha irmã, para ler, e hoje eu e minha irmã, assim, ama ler. Então eu posso falar porque foi graças ao incentivo do meu pai e da minha mãe. E é um meio de vínculo maravilhoso com o filho. É um momento que, já que tem pouco tempo para passar com o filho, através da leitura, você consegue passar muitos valores e está criando esse vínculo com o seu filho. Tá. E é provado também, gente, para quem não sabe, que as crianças que têm o hábito de leitura, elas têm um desenvolvimento escolar melhor, elas têm a tendência intelectual melhor. Então, assim, só tem a ganhar com o hábito da leitura. Até tem uma amiga minha que, até por ver sempre eu lendo, ela falava assim, ai, Bruna, não sei o que eu faço, porque eu tenho minha filha que está com 4 anos de idade, acho que estava a filha dela na época. E eu sei que eu preciso incentivar ela para ler, que senão ela não vai gostar de ler, mas eu detesto ler. Eu não sei o que eu vou fazer, porque eu não suporto pegar um livro para ler. Mas se eu falar isso para ela, ela também não vai querer ler. E aí até eu conversei com ela esses tempos e ela se esforçou e começou a criar um tempinho todos os dias e começar a ler um pouco com ela. E ela falou que a menina adora, que a menina pede para ela para ler e realmente que isso melhorou muito essa convivência entre elas. O que eu queria passar agora para a gente falar um pouquinho, além do exemplo dos pais, é a importância da religião. O Sami Tiba, ele fala que pais religiosos que dão um exemplo desde pequeno, que eles demonstram a importância que a religião tem para eles, essas crianças têm tendência de serem pessoas religiosas e ter uma facilidade maior de ter uma relação mais respeitosa com os pais, com as pessoas e com a sociedade. Então, a gente já criando esse hábito de incentivar, de introduzir a criança em alguma religião desde pequeno, isso só tem a ganhar e ajudar no desenvolvimento da criança. Lá nesse seminário do DENARC, um dos palestrantes lá deu duas estatísticas que eu fiquei assim chocada. Que fala sobre isso. Eles só falaram sobre família e religião.
Eles deram uma estatística que 64% dos jovens que não se envolvem com drogas, que não se envolveram com drogas em algum momento da vida, eles têm base religiosa. Então a religião influencia em muito na decisão que essa criança, esse jovem vai ter na vida, inclusive no envolvimento com drogas. Por quê? A criança que tem a religião ajuda ela a ter fé. Ela tendo a fé, ela tem a autoestima, que é o que a gente falou anteriormente, e com isso ela não precisa de droga. Ela acaba não precisando se envolver com isso. E uma outra estatística que é mais assim, surpreendente ainda, é que 70% das pessoas que se livram das drogas é por consequência de alguma religião. Então, pode ter, no caso, né, quando tem os usuários estão passando por alguma reabilitação, incentiva ao esporte, incentiva à arte, a várias coisas, 70% consegue se livrar por causa da religião. É muito importante a religião. Aí eu pergunto para vocês, é melhor prevenir ou é melhor remediar? Se a gente tem essa oportunidade de estar passando os valores, passando os ensinamentos da doutrina espírita para os nossos filhos, por que não fazer isso? Tá? A evangelização aqui da casa, que a gente trabalha hoje, a evangelização nos dias de hoje, ela tem que ser diferente do que ela era antigamente. Na época que eu fiz parte de evangelização, a gente abria o evangelho, abria o livro dos espíritos, lia, fazia resumo e tal. Hoje, se a gente fazer isso, na semana seguinte não tem uma criança, não tem um jovem dentro da sala de aula. A gente precisa ser mais dinâmico, modernizar, fazer dinâmica de aula, várias atividades diferentes, para conseguir atrair a atenção desses jovens e até ajudar eles no desenvolvimento pessoal deles. Tem um caso de um aluno da mocidade, que ele, quando começou a participar da mocidade, ele era extremamente tímido. Ele mal falava, ele morria de vergonha. E através da evangelização, a gente fazendo as atividades em sala, dinâmica, incentivando ele a falar e tudo, hoje ele é uma das pessoas que mais fala dentro da sala de aula. E um dia, ele veio conversar com a gente, ele veio agradecer, porque ele falou que foi graças à mocidade, à evangelização, que ele conseguiu perder a timidez dele. Então, com a evangelização, a gente propõe isso, ajudar eles a estar encarando o mundo da melhor maneira possível e sempre seguindo os princípios evangélicos e os princípios da doutrina. As crianças de hoje, elas também são bem diferentes, né? Qualquer um que se lembrar, tentar lembrar quando era mais jovem e ver uma criança da mesma idade hoje, é nítido que as crianças de hoje são muito mais evoluídas intelectualmente do que a gente, né? Uma criança de 4 anos dá um show no celular pra gente, né? Qualquer coisa de eletrônico, a gente se sente, fala, meu Deus, eles estão, assim, muito para frente. Hoje fala muito de criança índigo, criança cristal. Eu não vou entrar nesse tema, mas é óbvio que essa geração de hoje ela é diferente. E a gente precisa aprender a lidar com essas crianças de hoje. O Divaldo, ele fala, tem muitas palestras, vários assuntos que ele aborda sobre essas crianças índigo, crianças cristais, se alguém tiver interesse depois de estar pesquisando. Mas eu acho que é importante, porque o método que a gente foi educado não serve mais para as crianças de hoje. Antigamente o pai gritava, meu pai erguia a voz comigo, pelo amor de Deus, já me dava vontade de chorar, eu ficava muda na hora. Falava, engole o choro então, pelo amor de Deus. Hoje você falar isso para uma criança... e nada dá na mesma. Então, a gente tem que aprender quais são os métodos que a gente vai conseguir ter o respeito e conseguir que a criança obedeça e faça as coisas do jeito que tem que ser. Na evangelização, alguém fala assim, mas qual que é a idade, melhor para poder estar levando a criança na evangelização? Porque muita gente fala assim, não adianta trazer a criança aqui com 3, 4, 5 anos, não vai aprender nada, não absorve nada, pelo contrário. A criança, da fase do nascimento até os 7 anos, é a fase mais importante de absorção que ela tem de tudo que ela vê ao redor. Na pergunta 109 do livro do Consolador, o Emmanuel fala assim, tem a pergunta, o período infantil
é o mais sério e mais propício à assimilação dos princípios educativos? E aí responde: até os 7 anos, a criança, o espírito, ainda se encontra em fase de adaptação para a existência que lhes compete no mundo. Nessa idade, ainda não existe uma integração perfeita entre ele e a matéria orgânica. Suas recordações do plano espiritual são, por isso, mais vivas, tornando-se mais suscetível de renovar o caráter e estabelecer novo caminho, na consolidação dos princípios de responsabilidade. Passada a época infantil, credora de toda a vigilância e carinho por parte das energias paternais, os processos de educação moral que formam o caráter tornam-se mais difíceis com a integração do espírito em seu mundo orgânico material. O que, que quis dizer com tudo isso? A criança, nesse período do nascimento até os 7 anos, ela é como se fosse uma esponja. Ela absorve tudo. Tudo que passar para ela, de bom ou de ruim, ela vai absorver. Tá? O Nazareno Feitosa, ele fala numa das palestras dele que a criança, ela é como se fosse uma argila molhada, que você molda mais fácil. Agora, depois que ela seca, já fica muito mais difícil de você conseguir trabalhar com ela. Então, é isso que acontece. Depois dos 7, o caráter da criança já está formado. Tem salvação ainda, mas o que é mais difícil do que nesse período, é mais difícil. Então, esse período até os 7 anos é essencial para o que a gente puder passar de valores positivos para a criança. A gente tem que ter esse esforço para poder, porque vai ajudar muito. Tá? Depois que cresce, vira adolescente, fica mais difícil ainda. Depois que virou adulto, para mudar, mais difícil ainda. Então, esse período até os 7 anos é de extrema importância. Explicar para vocês agora um pouquinho como funciona a evangelização aqui da casa. Que a maioria dos pais, né, a gente fala, chega, deixa as crianças correr lá a escada acima e não sabe nem o que está acontecendo, não sabe como funciona e nem de que forma que a gente trabalha com a evangelização infantil. Aqui na casa, assim como a maioria dos centros, estão sempre procurando se renovar, achar os melhores métodos de trabalho com as crianças. O ano passado, a gente trabalhou em cima dos livros da FEB. Esse ano a gente está com um temário baseado no Evangelho, tá? Para passar os principais assuntos da doutrina e da convivência evangélica. O que vocês aprendem aqui, que os palestrantes vêm e dão para vocês, que falam para vocês, as crianças estão aprendendo também ali, de uma maneira diferente, mas eles estão aprendendo os mesmos conteúdos, tá? A evangelização... Aqui na casa, a gente por muitos anos foi por idade. Porém, até por a FEB caracterizou agora, mudou por ciclos. Porque o ciclo, ele não envolve somente a idade. E sim, o conhecimento e o conteúdo que essa criança tem. Porque o que, que acontece? Tem muito pai e mãe que às vezes vem aqui uma vez por mês... Vem só no dia de palestra do doutor Aguinaldo, né? Que aí lota a casa, evangelização bomba lá de criança que só vem nesse dia, que só vai ali, não entende nada, não sabe o que a gente está falando. E termina o ano, mudei de idade, eu vou para outra sala. Mas essa criança, esse adolescente, ele não tem conteúdo nenhum para poder estar indo para uma sala mais avançada, onde ele vai ficar mais perdido ainda. Tá? A gente... fez essa alteração desde o ano passado e já houve alguns probleminhas, até porque, principal motivo, muitos pais não concordam. Porque aí o pai chega e vê que mudou a sala, aí fala, meu filho vai para tal sala, e a evangelizadora fala assim, não vai, porque ele teve uma frequência mínima e ele ainda precisa continuar nessa mesma turma. Teve caso de pais que chegaram ao extremo de discutir com a gente, não concordar e tal, e chegar ao extremo de tirar a criança da evangelização. Enquanto o que deveria fazer era trazê-la mais vezes para que a criança possa aproveitar mais. Então, já estou até aproveitando e falar isso para vocês, porque a partir de fevereiro, quando a gente começar o temário de 2017, não é porque o filho de vocês mudou de idade que automaticamente ele vai passar para uma próxima sala. Isso vai determinar...
do que o evangelizador vai passar, vai achar se ele está pronto e preparado para ir para uma próxima sala. Então, vocês estarem trazendo as crianças é fundamental, tá? Porque tem que ter bom senso também, que a gente trabalha dessa forma, porque é para ficar melhor para o evangelizador, ficar melhor para a sala. Porque tem aluno que vem uma vez no mês, uma vez a cada 2 meses, aí entra na sala, não sabe o que está falando, aí às vezes acaba atrapalhando, e aí acaba gerando até conflito com as outras crianças. Então, é importante ter essa frequência. O Nazareno Feitosa, ele fala nas palestras dele, ele fez essa pergunta. Os pais, vocês se preocupam com a formação intelectual dos filhos de vocês? Com certeza, né? Alguém aqui pergunta para o filho de manhã, né, na hora que acorda, fala assim: ai, filho, você quer ir para a escola hoje? Se não quiser, não precisa ir? Duvido, né? Vai falar, você vai levantar e você vai para a escola porque você tem que ir. E por que que tem que ir? Porque é importante. Vocês valorizam a formação do intelectual dos filhos de vocês. E por que que a educação moral não dá importância? Por que que para a evangelização vem uma vez na vida, outra na morte, vem uma vez por mês, a cada 2 meses? Então, a evangelização, que nós estamos aqui com esse propósito de ajudar vocês na educação das crianças, dos filhos de vocês, a gente está aqui para ajudar. Só que a gente precisa que vocês também tenham esse trabalho, esse esforço de vir no centro e trazer os filhos de vocês. Muitas vezes eu conheço alguns pais, né, principalmente dos da minha sala, e eu vejo, eu já olho e já falo assim: ah, mas cadê o filho? Né? Fala assim: ai, Bruna, mas sabe o que acontece? Ele chegou da escola, ele estava tão cansado. Ou de domingo de manhã, né, que às vezes eu vejo a criança e falo assim: ah, isso aqui que é? Ele estava tão cansadinho, estava dormindo, fiquei com preguiça de acordar. Mas para a escola, para tudo, vocês não têm, né? Vocês acordam e fazem ele ir. Então, depois essas crianças, esses jovens crescem, vocês vão ser responsáveis porque esses espíritos vão se tornar. E aí, depois eles vão lembrar, falar assim: ah, mas podia ter feito alguma coisa a mais? Podia. Vocês estão aqui hoje no centro por quê? Porque vocês sabem que é importante para vocês estarem aqui adquirindo esses valores morais, ouvindo, aprendendo sobre a doutrina para poder pôr em prática no nosso dia a dia. Pelo menos a gente tenta, né? E por que que não traz os filhos? Vocês acham que vocês estarem aqui assistindo palestra é mais importante do que os filhos de vocês estarem na evangelização? As crianças estarem ali na evangelização, aproveitando esse período que eles têm para assimilar as coisas de uma maneira muito mais fácil, é muito mais importante do que vocês estarem aqui. Eles estão tendo essa fase que eles estão tendo a oportunidade de aproveitar melhor, e a gente está aqui para ajudar. E aí o pai, a mãe, o familiar vem aqui e não traz o filho. Deixa o filho dormindo, deixa o filho em casa: ah, mas meu filho às vezes não gosta do centro, ou está com preguiça, não sei o quê, vem uma vez, não dá nem a oportunidade de tentar continuar e ver se a criança fica. Às vezes a criança vem pequenininha ali, vai lá na sala da tia Rosa e não quer desgrudar do pai, o pai quer vir para a palestra. Aí cata, arranca a criança de lá e vem com a criança e fica aqui. Enquanto o certo era o pai ir lá e ficar 1, 2, 3 vezes com a criança, até a criança aprender a ficar sozinha. Que é o que a gente vê muito acontecer. Tem casos, é óbvio, a gente sabe que nem todo mundo que está aqui, o marido, a esposa, é espírita. Tá? Às vezes o cônjuge, né, é de alguma outra religião. Isso às vezes gera um conflito. Ah, mas o que faz com a criança? Leva em uma religião, leva em outra, e no fim muitas vezes acaba não levando em nenhuma. Por essa falta de saber o que fazer, não leva em lugar nenhum. E deixa a criança sem essa base religiosa que é tão importante. Então, até o Nazareno Feitosa, ele fala: o que que pode fazer para ajudar? Que tem muitos casos aqui na casa que são assim. Leva um período aqui na casa espírita, deixa a criança ver, sentir, ver o que que ela acha, e leva na outra religião, na evangelização da outra religião, na catequese, enfim, onde for. E depois de um período, deixa a criança decidir onde ela quer ir. Mas não deixa de levar a criança na evangelização infantil, em hipótese alguma. Porque é só a gente estar ajudando, complementando o trabalho que a gente sabe que é difícil hoje dos pais conseguirem estar passando. Vocês hoje querem criar homens de bem,
como Jesus falou, ou como a gente está vendo hoje em dia na sociedade, criar homens e mulheres que são bem-sucedidos, fúteis, sem caráter, pessoas que só dão importância para a beleza física. E é só com a educação moral e com a educação religiosa que a gente vai conseguir fazer isso. Então, nós da evangelização estamos aqui de braços abertos para ajudar vocês, para a gente trabalhar em parceria nessa missão, porque evangelizar é amor, é servir. Assim como foi o maior evangelizador que passou na Terra, que foi Jesus, que essa era a missão dele, que era amar e servir. Jesus falava: amai-vos e instruí-vos. E esse é o propósito do evangelizador. Seja o evangelizador da casa espírita, seja o pai, que é amar e instruir. Instruir, passar essa instrução, esses valores morais com amor e através do exemplo. Por isso que Jesus foi o maior evangelizador que passou na Terra, que conseguiu atrair e levar isso para o maior número de pessoas possíveis. Então nós contamos com esse apoio de vocês, que vocês tragam os filhos de vocês aqui na casa espírita, participem, tenham o interesse de saber o que, que a gente está fazendo ali com os filhos de vocês, né? E não vem aqui, cata o filho, vai embora e não sabe nem o que, que fez, como foi a aula. Então é isso que a gente quer essa parceria com vocês, que vocês entendam a importância que a evangelização vai fazer na vida dessa criança, desse jovem. E fica aqui meu convite para a evangelização, porque como sempre, toda casa espírita aqui não é diferente, a gente sempre precisa de um evangelizador. É, a maioria dos evangelizadores aqui da casa, eu falo porque eu conheço todos, são ou ex-evangelizandos, como o meu caso, que passei por todas as fases da evangelização infantil, por isso que eu sei a importância, eu falo o tanto que me ajudou. E eu acho que se eu jogar uns 70%, são pais de evangelizadores, que começaram trazendo, vendo aqui no centro, deixando o filho na evangelização, e foi se interessando pelo trabalho que estava sendo feito com o filho, foi ali, aí já vai, a gente já chama, ah, vem aqui, entra um dia, assiste e tal, e começou a participar. Tem casos, e não é um só, acho que tem dois ou três casais que hoje trabalha o pai e a mãe na evangelização, e os filhos ficam na evangelização também. Porque eles veem a importância que tem a evangelização e quer passar isso não só para os filhos, como para todos. E também, como o doutor Aguinaldo sempre fala, né, que evangelizador, o bônus hora é dobrado, né, doutor Aguinaldo? Então, a remuneração é boa, vale a pena. Então, se alguém tiver interesse, pode me procurar, que a gente vai estar vendo o que, que a gente pode fazer para tentar encaixar na melhor maneira para vocês estarem se adaptando. Tá? E para encerrar, eu queria encerrar com a oração da criança, que eu acho ela maravilhosa e resume tudo isso que a gente falou, que eu acabei passando para vocês hoje, que foi psicografada pelo Chico e escrita pelo Emmanuel, que é a oração da criança. Ele fala assim: amigo, ajuda-me agora, para que eu te auxilie depois. Não me relegues ao esquecimento, nem me condenes à ignorância ou à crueldade. Venho ao encontro de tua aspiração, do teu convívio, de tua obra. Em tua companhia, estou na condição da argila nas mãos do oleiro. Hoje, sou sementeira, fragilidade, promessa. Amanhã, porém, serei tua própria realização. Corrige-me com amor, quando a sombra do erro envolve-me o caminho, para que a confiança não me abandone. Protege-me contra o mal. Ensina-me a descobrir o bem, onde estiver. Não me afastes de Deus e ajude-me a conservar o amor e o respeito que devo às pessoas, aos animais e às coisas que me cercam. Não me negues tua boa vontade, teu carinho, tua paciência. Tenho tanta necessidade do teu coração quanto a plantinha tenra precisa da água para prosperar e viver. Dá-me tua bondade e dar-te-ei cooperação. De ti depende que eu seja pior ou melhor amanhã. Uma boa noite para vocês.